Cadê? Essa é a única. Calma aí, deixa eu ver a dica pra entender melhor. Rei sobre o zoológico. Ó, deve estar aqui, mas também pode ser que seja em outro lugar. E eu acho em que lugar pode ir. Eu acho que eu sei em que lugar pode estar. Calma aí. Eu acho. Não, eu acho que não tá aqui, mas aí tá, né? Tem alguma coisa pra subir. Bora subir aqui. O certo. Eu sei onde é que tá o urso. Tá na caverna de ursos. Aqui achei. Sabe aquele vidro de aquele vidro lá que tem naquele lugar lá que você vê nos animais? O rinoceronte, eu sei onde que tá. Sabe aquele lugar do urso? Do lado tem um lugar de rinoceronte. Aí atrás desse lugar de rinoceronte vai ter um rinoceronte lá. Um rinoceronte bem pequeno atrás do lugar. Pronto, achei o Flávio Pinguim. E agora só falta o Flávio Leão. É, só falando. E se tiver em um lugar perto da coisa do ano? Ver como flopa bem legal. Eu vou. Epa, você já pegou o flopa agora no tango? Aí o rinoceronte está ali atrás. Miguel, ali. Meu Deus. O leão? Pra mim só falta o leão. Misericórdia, cara.